beleza? Farol aqui. E, mano, esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pela loja Loga, cara. Que, pra quem não sabe, é uma loja que vende itens e, tipo, praticamente tudo de Rocket League, tá ligado? Caixas, black markets, chaves, rodas pintadas, explosões de gols, tipo, mano, tudo. E se vocês utilizarem o código FIREON em suas compras, vocês ganharão 6% de desconto, além de ajudarem muito o canal, guys. Mas enfim, galera, o vídeo de hoje é sobre uma partida que eu joguei ontem, mano, que eu caí contra alguns pro players, velho, que infelizmente eu não tava gravando na hora. Mas enfim, pelo menos eu salvei o replay e hoje aqui a gente vai analisar por cima. E, mano, antes de começarmos aqui, mano, eu vou mostrar minhas configurações aqui porque tem muita gente pedindo, velho, e, mano, tá aí, velho. Só que essa câmera aqui que tá aparecendo aí agora é a minha nova, mano. A minha antiga que eu usei nos outros vídeos aí é essa daqui que tá aparecendo na tela agora. Mas enfim, mano, vamos lá pra partida, guys. Mas enfim, nessa partida aqui a gente quer contra a Karma e o Mystic, velho. Pra quem não conhece o Mystic aí, velho, ele ganhou o último Major que teve de Rocket League, velho. Aquele lá WSOE que o Brasil participou, tá ligado? Ele ganhou aquele lá com Speed e com Kuxer. Então, mano, maluco não tá aqui pra brincar não, velho. Mas enfim, eu quero aproveitar esse vídeo aqui também, mano, pra esclarecer algumas dúvidas, velho. Porque tem, tipo, muita gente mesmo me perguntando, velho. Tipo, ah, você vai jogar LCS, Falha? Vai jogar... Você joga o campeonato? Joga competitivamente? E, mano, sim. Só que eu estou em outro time. Eu não estou mais na Química, como vocês devem pensar que eu estou ainda, velho. Aquele time da Química a gente tava jogando bem pra caramba. Só que... não deu muito certo. Digamos que o time se desfez. E digamos que eu também era sub, mano. Então provavelmente eu não ia ficar lá por muito tempo, velho. Porque eu não gosto de... tá ligado? Ficar só aquecendo o banco. Mas enfim, mano, meu novo time que eu vou jogar essa LCS, mano, é o time que apareceu comigo ali no highlight desse vídeo, mano. O Lucas Gil e o Ian Pinheiro, mano. Aquele highlight lá, por exemplo, foi de uma skin que a gente tava jogando contra um outro time aí, bom pra caramba. Mas enfim, mano, é isso aí, velho. Se vocês quiserem que eu grave algum vídeo com eles, mano, alguma coisa assim, velho, deixem nos comentários, velho, que posso ver até, mano. Infelizmente o Ian não tem um mic muito, né, muito bom. Mas, enfim, dá pra gente pensar em alguma coisa. E, mano, outra coisa também, velho. Se vocês quiserem que eu transporte, tipo, esses vídeos, assim, que eu narro por cima, tipo, de algum replay meu, de alguma partida interessante, velho, eu posso aproveitar pra, tipo, responder pergunta de vocês nos comentários, velho. Então, sei lá, mano. Me diga aí o que vocês acham, velho. Ou se vocês só preferem que eu fique, tipo, narrando por cima da partida e... sabe, tipo, analisando o que eu tô fazendo, o que meus teammates fizeram de errado. Tipo, eu agora que eu errei esse gol ali, não sei como. Dava pra mim ter marcado esse ângulo ali, mas de boa. Então, mano, me digam aí nos comentários que eu quero saber se vocês querem que eu transforme, tipo, esses vídeos assim, tipo, meio que um Q&A da vida. Ou se só foco na gameplay mesmo. Ou se eu faço os dois. Pode ser também. Mas enfim, era isso que eu queria falar. Ah, e outra coisa, eu já peguei um mic novo, mano, um headset novo, velho. Eu tava meio indeciso aí, mano, era pra me ter pego faz mó tempo já, velho. Só que eu tava meio indeciso, sabe, em relação aos mics. Eu queria um headset tipo 7.1 e que tivesse um mic decente, tá ligado? Mas sei lá, no final das contas eu acabei que eu vou só pegar mesmo um headset aí da HyperX e pegar um mic wireless. Um sem fio lá, mó da hora que dá pra você tipo meio que plugar no headset. Que tem uma qualidade boa pra caramba. Mas é isso aí, mano, eu já encomendei eles, o problema é que eu encomendei lá de fora, então vai demorar um pouquinho, se pá, velho. Alguns dias, semanas, sei lá, vejamos. Mas quando eles chegarem eu aviso pra vocês, galera. E quando eles chegarem, aí eu vou voltar a fazer as lives, então fiquem ligeiros aí, mano, porque eu tô com vontade de voltar a fazer live, velho. Saudades. Mas enfim, focando no gameplay agora, velho, tamo aqui 1-0 aqui ganhando. E, mano, nossa, eu lembro dessa... isso daqui, velho. Quase que a gente tomou um gol, velho, por bobeira minha. Eu lembro que, tipo, sei lá, mano, na minha cabeça eu tinha 80 de boost, só que na real eu tinha só 8. Eu não sei o que passou na minha cabeça ali, velho. Essa daqui era a minha primeira do dia também, mano. Então, tipo, eu não tava jogando tão bem, não tava tão consistente, mas, mano, eu até fiquei surpreso, velho, comigo, mano. Tipo, eu não tava jogando tão mal assim pra uma primeira do dia. Tava jogando bem até. Mas é que eu fiquei meio indeciso, mano, porque eu não sabia se o cara ia ou não, eu não sabia também se o meu teammate ia ou não, velho, mas... é, foi my bad ali, velho, devia só ter ido mesmo, que eu conseguiria ter dado o block. Foi my bad. O teammate me bancou ali aqui, safe. Mas, mano, pelo menos aqui, ó, eu vi que os caras deram espaço pra mim, eu só aproveitei pra dar uma bicuda no ângulo. Já que os caras me deram, né, tempo, espaço e eu tinha boost suficiente ali. Consegui dar uma snipada bem no ângulo e o Daisy não conseguiu pegar tempo. Eu não sei quem é esse Daze, mano, mas acho que eu já vi ele em alguma live da Karma.
me engano, ele joga em algum amigo dele, sei lá. Só que ele não joga tão mal. Aqui eu não entendi, velho, o que o meu time tava fazendo ali, velho. Acho que a bola foi muito pra trás, ele não tava esperando isso. Queria dar esse toque na parede ali, mas pelo menos dá pra mim recuperar cedo aqui e tira da karma. Aqui eu tava só confiando no teammate, mano. Eu não sei porque nenhum deles foi, mas pelo menos ela não marcou, velho. Tá safe. Aqui, mano, aqui eu joguei muito bem, velho. Eu consegui tirar dos dois, velho. Só que não consegui marcar, velho. Por pouco eu solei o time inteiro, velho. Por pouco mesmo, velho. Só que bateu na trave, felizmente. É, ser bonito, velho, esse gol ali, velho. Eu joguei bem. Consegui tirar de todo mundo. Que infelizmente não tinha nada que eu podia fazer. Eu dei um bloco meio ruim ali no meio de campo e acabou que isso dali gerou uma série de eventos não muito bons pro meu time, digamos. Quase que o Mystic marcou um golaço ali. A partir daqui, mano, sei lá, mano, já tava começando a perceber que meu time tava meio em choque, velho, por estar jogando com pro players, porque eu tava com dois randos no time, eu tava jogando solo na gringa. Eu caí contra eles. E com esses caras no meu time. Então, tipo, aqui eu tava começando a ser mais safes na minha jogada, sem, tipo, arriscar muito. Porque eu não queria deixar meus teammates sozinhos na defesa. Porque eu não tava confiando muito neles, tá ligado? Eles estavam trollando um pouquinho. Mais do que eu. Por incrível que pareça. Mas eu também não tava jogando tão bem, velho. Tipo, aquele primeiro gol que eu podia ter evitado, e o segundo também. Ok, jogaram no chão. No overtime, comecei ganhando kickoff. Acho que na real eles fizeram de propósito pra perder o kickoff, pra mim jogar a bola bem no Mystic que tava na parede. Uma tática bem bastante usada em 3v3. Que tipo, tu vai no kickoff e tenta pegar tipo, bem com o cantinho do carro, tá ligado? Porque, tipo, não dá, você não dá um toque muito forte a ponto de bloquear, fazer uns 50-50, mas tipo, você meio que só guia a bola, tá ligado? Você meio que força a bola aí pra um lado que você quer. Que é onde o seu teammate tá, por exemplo. Aí você meio que já manda a bola direto no pé dele pra ele dar uma bicuda. Aqui eu consegui chegar primeiro que o Mystic, tirei dele. Só que meu teammate demorou um pouquinho. Aqui eu, mano, eu ia ficar no X1 ali contra a Karma, só que o Mystic ele recuperou a tempo e consegui me explodir ali, velho. Felizmente. Aqui a bola sobrou pra mim. Tava meio sem boost, então só queria tentar dar um toque pro meio. Eu não sei o que o Mystic fez ali, velho. Isso aqui. O maluco quase marcou um gol contra, velho. Só que, mano. Eu não sei, velho. Não me pergunto o que aconteceu, velho. Primeiro o cara quase marca um gol contra e depois ele erra um gol livre, velho. Pois é, velho. Esse é o nível. Isso é louco, mano. Daí foi triste, mano, pros dois times. Foi muito azar de ambos os lados. Porque eu sabia que a Karma ia, então eu fui rápido na bola pra dar block. Tava esperando pra ver o que eles iam fazer, o que meu teammate ia fazer. Não consegui chegar primeiro aqui a Karma. Dei um toquezinho aqui que acabou sobrando no pé dela, mas pelo menos eu consegui pegar o boost. Eu devia ter pegado esse boost ali, mano, que acabou sobrando pro Daisy. Mas enfim, mano. Eu queria deixar pra algum teammate meu, não pro cara do outro time. Que tava no backboard, então já dei um clearzão pra frente. E agora eu tava recuando porque eu tava sem boost. Deixei meus teammates atacarem um pouco, botar em pressão. Quase que meu teammate trollou ali, quase que ele fez um passe. Ele tá safe. Eu não consegui tirar da Karma, ela foi muito rápido. Mano, eu não sei, velho. Quase que a gente tomou outro gol aqui, velho, por causa dos meus teammates, velho. Que foi os dois erraram. Eu até tentei dar um pre-jump ali sem boost, mas ainda bem que o Mystic errou de novo, velho. Acho que ele não tava tão bem nessa partida também. Se parar a primeira dele também. Primeira do dia. Ele não tava muito consistente. O time tirou. Desviei do bump aqui. E já voltei pra posição imediatamente. Interceptei o passe aqui. O time me bumpou ali sem querer, mas beleza. Safe. Tinha subido na parede pra talvez interceptar a bola, só que o cara não chutou muito na minha direção. Eu não entendi o que aconteceu, todo mundo errou. Aqui eu cortei rápido. E o Mystic, mano. Eu não sei como é que ele errou, velho. Só que esse meu corte rápido ali levou a gente pra vitória, velho. Graças a Deus. E foi essa partida, mano. GG, velho.
Foi bem interessante até, mano. Eu gostei de jogar, velho. Engraçado também, mano, foi que depois da partida os caras do meu time falaram, tipo, ah, sei lá, primeira vez que eu ganhei de pro player, também falaram que, tipo, foi uma honra jogar comigo, falou que eu tô no nível deles, isso é louco, mano. Eu fiquei mó hypado depois desse comentário. Óbvio que eu não tô, né, mano? Mas enfim, velho, é bom sonho. Mas enfim, galera, é isso aí, mano. Eu falei tudo o que eu queria dizer e, mano, no... última coisa que eu lembrei agora, que eu não contei antes, mano, é que o nome do meu time é Team Synergy, velho. Então, mano, quero ver todos vocês torcendo lá pra gente, mano. Lá na play-ins da RLCS. Mas é isso aí. Valeu a todos que assistiram. Valeu, falou e fui!